Gente! Meu Deus, olha os antifas na Paulista, gente! Os antifas vieram guerrear! Lixo! Vamos! Vamos! Vambora! Que vergonha de país! Meu Deus do céu! Vai ser um nazista do caralho! Uma mulher com um pouco mais de 20 anos sendo violentada e sendo estuprada na frente dos seus filhos de 5, 6 anos. Não dá pra aceitar, rapaziada. E é por isso que nós não só